A pandemia do coronavírus demonstrou o quanto os serviços públicos são importantes, mas, ao invés de valorizá-los, o que se vê é um ataque constante do legislativo e do executivo aos servidores. Redução salarial e congelamento dos salários dos servidores são propostas da política econômica do Paulo Guedes, medidas que podem ter impacto negativo na economia. Ocorreria um forte impacto sob o ponto de vista da redução do poder de compra dos servidores públicos. Eu acho que isso pode influenciar também a própria economia dos estados, dos municípios e da própria União, porque a renda dos servidores públicos acaba dinamizando a economia dessas localidades, né? E é inadmissível, por que não dizer, né? É uma contradição você, num momento de pandemia, como estamos todos passando, a sociedade como um todo, né? Vir propostas que venham, né, aferir a qualidade do serviço público e, consequentemente, né, que haja ideias nesse sentido, né, que ataquem direitos e também as questões relacionadas à própria questão remuneratória dos servidores públicos. Algumas propostas, como a flexibilização do regime estatutário do setor público, tramitam no Congresso. E há ainda o chamado Plano Mais Brasil, que ainda não foi enviado ao Congresso, mas que, segundo os analistas, pretende reformular os planos de carreira, diminuindo cargos, funções e salários. Quem teve uma vida inteira dedicada ao serviço público fica indignada com o ataque constante aos servidores. O que pretende esse governo, na realidade, é terminar com os serviços públicos, não é, que atendem a população de um modo geral, no sentido de tentar, inclusive, levar adiante um projeto de privatização desse serviço. Para isso, o que se faz é a descaracterização do serviço público, o desrespeito ao funcionário público e ao serviço de um modo geral. A sociedade como um todo, né, tem discutido e apresentado uma série de propostas alternativas, né, que passam, inclusive, pela suspensão ou até mesmo a revogação da Emenda Constitucional 95, que entre para o debate também a questão da própria renda mínima, levando em consideração a realidade salarial, né, dos trabalhadores brasileiros frente a outros países, e a questão tributária, que é nevrálgica, central nesse momento também do debate envolvendo as contas públicas. O investimento no setor público melhora as condições de trabalho, que refletem no bom atendimento à população.